Olá, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Poeta Antunes. Se você não é inscrito, se inscreva, clica no gostei e compartilha para que mais pessoas possam conhecer o nosso canal. Na vida, preencha-se de alegria, com uma boa dose de poesia e carregue bons sentimentos. Seja leve, derrame amor por onde passar.